começou com lata, né? Batendo de brincadeira esse broto. A gente saiu na lata velha, né? Tocando lata velha, depois a gente vem ter uma rifa falsa. Quando foi depois, o Geraldinho chamou meu marido, o Herminho, e pediu a ele pela ajuda. Aí... Representa muitas coisas, coisa que nunca teve aqui. Tinha um ferrugem, acabaram, aí botou boi. Aí eu gosto, acho bonito, e só deixo quando eu morrer. Agora, quando eu morrer, minhas filhas vão assim. Bom, eu pensei o seguinte. Se eu morrer, quem fica tomando conta é meu sobrinho, o dono da vaca. Aí fica tomando conta do boi, tomando conta da vaca dos dois. É.